does. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this to us. Enquanto a gente tá terminando de fazer o nosso carro ali de manutenção, acabou de chegar aqui os pneus da Pneu Estoque pra gente já montar os pneus pra ir pro Mega. Tem alguns que já estão montados, mas ainda faltavam alguns pneus e chegou agora. Pneu Estoque, tamo junto. Bora montar tudo isso aí pra nós descer a montanha. Dá uma viradinha de leve nessa aqui pra jogar pra fora de novo. Bom, rapaziada, vou mostrar uma coisa legal pra vocês aqui, o alinhamento. Vocês viram a gente fazendo um esquadro do ponto fixo do carro. Por quê? Eu não tenho a máquina aqui. O que acontece? O alinhamento na placa, ele fica certo a convergência. O ponto eu quero que ela abra ou feche a roda assim, ó. Só que eu posso alinhar a frente com, um exemplo, 2 cm aberto e a traseira 2 cm fechado e o carro pode andar torto. Por quê? Eu não tenho o centro do carro. Quem me dá o centro do carro é a máquina. O carro não andar torto assim, ó. E aí, como eu não tenho a máquina, eu tenho um gabarito que eu faço, que é achar um ponto fixo do carro, acertar a convergência de trás, o quanto que eu quero, com o ponto fixo do carro, que o carro não é torto. Então a gente colocou a régua, eu acertei as duas medidas da roda aqui com a convergência que eu queria. E aí agora eu joguei essa medida na frente com a mesma forma e agora o carro tá alinhado. Olha só que legal, agora eu esquadrejei na linha. Ó, a frente tá encostada na roda, aqui na trena tá com 1 cm até a linha, a parte de trás tá encostada na roda, a parte da frente tá com 1,5 cm pra dentro. E esse lado tem que bater essas medidas. E olha só que interessante. Lembrando que é as mesmas rodas, mesmos offset, mesmo pneu, tudo igual. Olha lá, 1,5 cm fechado a traseira. E aqui, 1 cm fechado a frente. Ou seja, 1,5, 1,5. O carro tá na medida que eu quero, na convergência. Dianteira, convergência traseira. Passei a linha pra gabaritar, ou seja, o carro tá retinho. Não tem perigo do carro andar torto. Tem muitos carros de drift que os caras às vezes alinham na pista. O carro, se você olhar bem, o carro anda torto. Por quê? Ele alinhou a traseira e alinhou a frente, mas ele perdeu o eixo do carro. E isso, quem dá esse eixo é a máquina ou fazer esses gabaritos que eu fiz agora, tirando a medida zero do carro. Galera, viu? Perfeito. Alinhamento concluído com sucesso. Partiu pista. Não, essa cena tá lamentável, rapaziada. Se liga, tem pra todos gostos. Pista, rolê na rua, grau e sem gastar. Essa aqui ficou da hora, mano, se liga. Pô, mas essa garagem tá animal, viado. Olha isso aqui, mano. Essa garagemzinha aqui tá top, hein? Faltou só aparecer o jet. Ó, a Rangerzona, as motoca, quadriciclo, jet, carro de drift. Tem uns milhão aqui, viu? Tá louco, vender tudo, isso aqui ser feliz. Bom, rapaziada, final do dia, final da madrugada, mentira, 11 horas. Acabou que a gente ficou aqui conversando, ajeitando as coisas, pintamos as rodas, perfumamos umas coisas e fizemos uma carga bem legal, né, mano? A caminhonete aqui tá forrada de coisa, deu pra fechar a lona certinho, coloquei tudo em cima do carro, tô levando o suporte de pneu aqui atrás, porém, tá muito pesada a traseira. Se der ruim na estrada de ficar balançando a carreta, eu vou ter que parar, tirar aquela pilha de roda de cima e passar em cima da caminhonete pra poder melhorar. Vamos ver, né, o que vai dar até amanhã. As malas vão aqui dentro. Ficou bem organizado, mano. Conseguimos carregar as coisas bem legal. E é isso. Partiu viagem. Partiu. Ó, Adriano, não sei se vai dar pra ir. O que acontece? Ficou muito fora de mão essa etapa. Por quê? Porque eu tô tendo que levar. Sempre eu precisei de um carro a mais pra ir nos eventos. Só que o que aconteceu? Os meninos estão lá em Laranjal. Cícero e os outros dois, o Cássio e o Sombra. E o Adriano tá aqui. Eu tinha pensado em mandar o Adriano e o Marquinho daqui de Londrina. Porém,
eu ia ter que mandar um carro à parte só pra vocês dois. E aí, a minha mãe vai ir no evento. E minha mãe vai sair de Laranjal. Então, pra mim não gastar com carro a mais, minha mãe vai levar os dois meninos lá. Então, você tinha que ir. Porque o Cícero talvez não dê pra ir. Só que não cabe na caminhonete. Você quer ir lá dentro? Não cabe também, tá lotado. Não, cabe, cabe. Tem que passar. Tem que passar o álcool pra cá. Agora, se você é corajoso de ir aí, eu não sei. Poder não pode, mas né, se parar na estrada, né, fala que você subiu ali, eu não vi. Ah, não sei, ué. Quem tá lá atrás, ó? Nunca nem vi. Foda, mano. Essa etapa ficou bem na contramão de carro. Porque se eu tiver que mandar um carro só, é muito caro. O Adriano ia de busão, só que busão, pra BH, não chegava mais a tempo. Tinha que sair amanhã, não dá mais tempo. Tava ficando caro. Pra ir pra Laranjal, também não tinha como que ele para em Botucatu. Ou seja, mano, ficou tudo transtornado. Você sabe o único... Ah, ficou boa a lanterna, hein, meu? Não tinha visto, não. O Adriano limpou ali. Você conseguiu descolar ela? Pintei dentro. Pintou? Pintei dentro. De vermelho? Não. Pintou de cromado? Sim. Tinha spray aí, não tinha? Sim. Caralho, parece zero. E coloco de novo com silicone? Bom... É que eu vi agora, por isso que eu falei disso aí, não tinha visto. Tinha esquecido, na verdade. Ah, eu vou levar o aparelho. Pega o aparelho pra mim ali também. Se der a luz de injeção do EGR, que né, desabilitou, eu apago na estrada, porque eu não sei se isso vai mudar consumo. O aparelho e o carregador também. Vou colocar ali as coisinhas no cantinho da porta ali. Bom, gente, então assim, a única salvação pro Adriano ir, pra me ajudar muito lá, eu queria muito que ele fosse, vai ser se o Zalpa for sozinho de caminhonete e caber mais uma pessoa. Se o Zalpa conseguir ir, ele vai até Presidente Prudente, que é perto, e sobe com o Zalpa, vai de companhia. Mas o Zalpa não me respondeu até agora, porque tá no avião. Eu não sei se o Adriano vai conseguir ir, vai me fazer muita falta, mas infelizmente, não sei o que eu faço. Por hora, vai ter que esperar o Zalpa responder. Mas é isso. Agora aqui é o seguinte, mano. Aqui finalizamos os nossos afazeres. Amanhã eu já inicio um novo vídeo, indo pra lá, e mais a correria do chegando, tudo que vai rolar. Já abro um novo vlog pra vocês. Mas é isso. Missão cumprida. Vou levar a patinetinha no evento, a moto não vai caber aqui, vai ficar mais pesada ainda, então não vai dar. Eu tenho que programar melhor aqui essas coisas de pneu. Se um dia eu precisar levar a moto, dá na traseira, mas eu tenho que tirar esse suporte de pneu. Isso aí vai ter que pensar com mais calma. Mas enfim, vou levar a patinetinha. Adriano, até de tarde a gente se fala, vou tentar falar com o Zalpa. Obrigado por hora, espero você ir no evento. Shine bright up all night, we're never slowing down. Assim já, tendo que mudar a carga. Bom, já imaginava, né? Quis testar. Com muito peso na traseira, a carretinha não consigo passar de 70 por hora, que ela balança muito. Eu vou tirar essa primeira pilha, espero que resolva. Tirar essa pilha e passar lá no caminhonete. Aqui de galona aberta, vamos ver se vai melhorar. Eu acredito que aqui vai dar seus... Não sei quanto é que pesa cada roda, mas uns 40 quilos. Acho que vai melhorar bem já. Mas tem que fazer alguma coisa. Ah, vamos lá. Tá cansada da viagem? Você quer descer no chão, esticar as pernas? Galera, ainda falta mais 300 e lá vai bordoada ainda. Ah, no chão sujo mesmo. Falta mais uns 300 e lá vai bordoada ainda. Mas, para não bacia pela segunda vez, é isso. 1000 km. Chama. Nossa, que peso, hein? Quantidade de quilo que você pesa. Eu vou responder.
Na verdade é pesado igual nós. Se juntar nós dois é o mesmo peso da tampa. É por isso mesmo que ela não responde. Olha isso aqui. Ei, mas eu vi tu empilhando aquelas rodas lá. Até mandei minha própria frente. Caraca, acredito que não tá certo isso aí, né? Não, mas ficou pesado aqui. Tipo assim, eu consegui erguer na mão, sabe? Mas aqui tinha muito peso atrás, ficou assim? Ficou, na primeira ainda ficou. Daí eu vou testar, porque eu mudei os eixos dela. Eu joguei um eixo mais pra trás. Daí, aqui tem que estar pesado, senão eu não mando. Só que daí eu fui levantar assim e falei, puta, tá leve, eu vou arriscar ver onde vai. Dava pra me andar 90, do jeito que tava. Só que eu passava 95 e já ficava assim, ó. Aí eu falei, mano, deixa quieto, vou levar pra plantar e falta. Behind your back, chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadow. Going harder, we are more than numbers. Esse aqui veio ponta cabeça. Isso aqui parece que o Eric veio arrastando aqui, ó. Going louder, we are all one color, standing in the way. Ali que quebrou minha carreta. Muito solavanco. Quebrou a carreta? Quebrou o dedo. Eu só vi ela. Não, dobrado, pode ter medo. Eu vi só aqui, hoje ainda. Na verdade, quem viu foi o carro. Só que quebrou onde vascula, sabe? Não teria um perigo de emendar, não. Ela ia vascular na estrada, só. Só ia virar, só. Imagina, parecia o motoqueiro fantasma. Mas a carreta só fogo, André. O que aconteceu com o Sartor, né? O Sartor caiu, tinha saiu andando, caiu no meio do canteiro de bico, lá o carro voou de cima. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh and whenever it's a bad day. Music is my band-aid. Aqui, César. Hey, meninão. Tudo bem? Tudo certo ou não? Beleza? Fica ali do lado, onde ele tá aí? Onde ele tá aqui, tá? Só fazer uma foto pegando fotos. Bora fazer uma foto então. Chique? Obrigado. Ó, você põe quinta, sexta, cadê? Volta pra quarta, bate caixa, volta pra quinta, puxa o freio de mão, vira tudo pra um lado. Tudo bem? Boa sorte. Obrigado. Já tinha descido a montanha abaixo aqui ou nunca? Não, essa não. Mas não tem segredo, qualquer coisa você põe segunda caixa, volta pra sexta, oitava, nona. Você explicou pra ele? I'm
my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Parece que não, mas tá uma lua aqui, velho. Tá nubladão, mas tá um sol do caramba. A gente chegou, acabou que já lavamos o carro, batemos um papo. Eu corri fazer umas voltas de treino, porque eu tô testando esses pneus da Kum. Eu trouxe esses pneus da Pneu Stock aqui, ó. Da medida 245/40/17 da Kum. Já fiz uma passada com um par de pneu. E agora a gente vai lá, depois tem que fazer um brief com os meninos ainda aqui. Mas vamos lá testar antes que feche o treino. Então, tipo assim, vocês chegam na pista, sabendo que o carro tá todo em ordem, conferiu água, conferiu óleo, conferiu tudo. Levanta aqui no Best Bar, levanta bastante a roda. Cheguei. Calma, André. Vocês levantam, esquentam, até ligar uma vez a ventoinha já tá bom. Beleza. Como que vocês fazem? Você levanta? Eu gosto que sempre fique alguém dentro. Por quê? Se caso o macaco baixa... Tem como... Então vocês vão ligar, vocês vão tomar cuidado com esse câmbio, que ele tá aquele soco que não pode. Então o que é o BO desse carro? Como é sequencial, tem que pisar na embreagem e esperar um tempo, alguns segundos pro câmbio parar de virar. Entendi. Pra encaixar o sincronizado. Porque senão vai... Isso aí é perigoso quebrar lá dentro, tá? Então esse tem que tomar muito cuidado toda vez. Então vai ligar o carro, partida para a embreagem, engatou a marcha, vai tirando devagarzinho, engrenou,
Uma, duas, três. Esquenta sempre na segunda ou na terceira. Certo. E deixa lá, blá, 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 blá. Não precisa acelerar nada. Quando o carro estiver quente, tipo, ah, esquentou um pouquinho, tá com 70, 80 graus, já quase liga a ventoinha. Geralmente eu acelero um pouquinho, bom, dá umas puxadas no freio de mão pra esquentar as pastilhas. Entendi. E o freio de pé também, porque também freio aqui. Então você dá uma... Entendeu? Geralmente eu faço isso, mas quando não tiver, pode fazer. Aí beleza, deu duas, três, quatro puxadinhas, freio de pé, mesma coisa. Você escuta o motor dando. Beleza, esquentou o freio, esquentou o diferencial, esquentou o motor, desliga o carro, baixa o carro. Eu sempre vou estar pedindo, mas nunca pode esquecer. Toda vez que for trocar, aqui vai dar certo. Vai trocar pneu, é pneu e álcool. Certo. Pneu completa de álcool, pneu completa de álcool, pneu completa de álcool. Mesmo se tiver, completa sempre. Sempre com o tanque, sai com o tanque cheio na sim, troca de sim. pneu. Tá? Então, beleza. Aperto de roda, é aquilo. Não põe na máquina, pode colocar na mão, pega a máquina, e bate no chão e dá um confere. Não é aquele bagulho absurdo, mas é aquele meio termo que todo mundo não sabe. Beleza? Beleza, feito isso, calibragem. Carro no chão, frio, porque a hora que eu esquento, sobe geralmente 3, 4 libras. Então, calibragem. Sempre eu vou sair daqui agora, vou testar o Optane. Sempre vai sair com 10 libras da traseira. E a frente eu achei que ficou boa, na média de 26. Certo. Tá? Então, sempre confere, olha bem na maquininha, porque ela é diferente. Você liga ela, coloca, espera, vai dar. Encheu. Espera um pouquinho, ele vai voltar para trás e vai calibrar. Aqui você coloca quantas libras você quer, ó. Chegar com 40, ela para. Entendeu? Então se você quiser colocar, por exemplo, aqui, ó, o máximo que vai chegar, um por 28. Entendeu? Ela vai parar. Mas não, eu não gosto de usar automático, então eu sempre deixa mais. Sempre deixa mais. Aí sempre você vai olhar aqui. É isso? Beleza. Fechou? Então, o que vai acontecer? Eu vou precisar de vocês a partir de agora. Um tem que ficar. Pode ficar lá, mas se eu descer no box, tem que correr. Sim. Não tem problema. Viu que eu vim pro box, desce correndo. Beleza. Eu vou ficar os dois ali em cima. Eu pensei que agora a primeira volta que você deu, daí eu vi que você ficou de novo. Eu falei, mano, será que eu não. Então, aqui, pelo menos, assim, ó. Sempre eu preciso de um lá comigo. É 100% até eu largar. Então, ou você, pode ser você, pode ser você. Qualquer um, define quem quer ficar lá. Sempre tem um do meu lado. Subi, vocês vão ficar ali de prontidão. Desci, mas se eu descer, vai ter que vir correndão, tá ligado? Sim, sim, sim. Então, eu não sei se eu vou entrar na linha de volta, eu só posso dar duas voltas. Sim. Não dá pra dar mais do que duas. Mas pode ser que na primeira volta eu já venha pra cá. Então, você fica ligado, vai pro box, vocês descem correndo pra cá. Sim. Entendeu? Tipo assim, fica de olho em mim, porque se eu chamar rápido, é pra vocês virem rápido. Senão, vocês vêm meio rápido pra chegar junto comigo. Tá? Pelo menos vocês ficam ali, vocês conseguem assistir. Mas eu preciso do... Quem vai estar do meu lado precisa estar com o calibrador 100% na mão. E agora eu vou precisar que alguém fique com a coisinha de água na mão também. Porque a hora que eu der uma volta, tá chegando 98. Daí se você jogar água, ele derruba na hora. Então, eu vou fazer uma volta sem tampa pra ver agora. Mas você sempre joga aqui na Comec, ó. Senão depois dá pra mim embolar um esquema de fazer os biquinhos, né? Eu comprei lá. Tá legal. Não instalei, porque eu achei que eu queria testar. Então, beleza. Chegou aqui, pode jogar água nesse meio intervalo. Não rela no carro, que não pode. Tá? Você vem, vem por aqui. Aí eu vou falar assim, tá ó, dá bom, beleza? Não pode conferir pneu nas batalhas, não, nesse meio termo. Do jeito que eu vou, vai. Só não rela no carro, mas a água pode. Entendeu? Mas pelo menos fica aqui. Você pode pegar aqui e jogar aqui. Eu vou uma sem a tampa pra ver se vai mudar alguma coisa. Então é isso. Você pegou na última, eu tava atrás de você. A minha acabou o pneu. Volta de você, aconteceu, o rádio caiu. Eu não vi, você não veio? Eu tava atrás de você. O começo da volta foi de boa. Chegou lá embaixo, lá. Cara, não sei o que aconteceu, o rádio foi lá na embreagem, se enrolou. Aí eu dando embreagem pra bagunçar. Onde que tá o rádio? Tá no meio do câmbio? Não, no painel ali, no zip tie segurando. Agora abandonei, beleza. A segunda volta. Segunda volta eu vi, você seguiu certinho, né? Não, mas chegou lá no final, ele tá faltando. Não consegue esticar? Chega, eu não sei que eu tinha quase, eu vou retar, seu velho. Então, mas se você pôr quarta, vai acabar mais rápido o pneu ainda. Correto, mas pelo menos eu chego na última zona. O meu tá descendo assim, a última volta. Não, o meu duas tá voltas. De lado, assim. É que trocou a suspensão toda, eu mandei a suspensão da Silver. Ah. Eu tenho que. Não, mas. Vai de alinhar ali agora. Pode ser que de terceira fique curto mesmo, ó. Mas tá, se eu botar quarta, não vai. Mas você consegue pôr quarta? Não, ele não vai, ele boga. Mesmo na reta aqui, depois? Não, mas como é que espeta a quarta ali? É fácil de errar ali. Thank you.
high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Bom, eu nem sei se eu interagi muito com vocês, eu acho que não, porque eu tô meio... Mano, hoje foi o dia assim, ó, nós chegou aqui, eu fui dar um rolê, o carro tava sensacional, aí... Calma. Aí, eu fui lá, conversei bastante com o pessoal que eu tinha tempo que eu não via, falei com os caras, fiquei ali com o Adam ali dando um help, porque eles estavam precisando de um negócio do carro do Sérgio. Fala com um, fala com o outro, mano, eu sei que o dia rolou. Eu dei 10 voltas, os pneus tá lá, vocês assistiram aí, 10 voltas literalmente, porém duas voltas minha acabou perdendo. Uma que o André até teve pulando o carro, mas mesmo assim eu cortei e consegui fazer. E a outra com o carro que o menino tá andando do Iga ali, ele acabou pegando um bueiro lá e eu acabei matando uma volta. O que que acontece? Se eu não descer duas voltas completas, eu não consigo voltar a refazer a volta, porque meus pneus tá chegando no limite. Depois vocês vão ver direitinho lá. O pneu tá chegando muito no limite. Meu carro tá com speed de velocidade a mais. E se eu diminuir uma marcha, o carro fica muito curto. Eu fiquei no meio do caminho. Ou eu ando de terceira, que não dá, ou eu ando de quarta, meio que tentando dosar o pé um pouco. E é isso que eu fiz agora. Então eu tenho que dar uma controlada. Na última volta eu chego com o pneu já no caroço. Mas, mano, o carro tá 100%. A única coisa que o alternador começou a fuder queimado. Começou a cheirar meio que um alto-falante. Ô, velho, sem vergonha. Sabe alto-falante queimado? Falante. Sabe alto-falante quando que é queimado? Não, mas você sabe o que é o alto-falante quando fica falando queimado? Eu dentro do carro ali, eu falei, mas o Glock instalou som, não foi eu? Vixe, aí é treta. Ai, caralho. Pra quem não sabe, o Glock instalou som dentro do carro dele lá. Por isso que eu zoei. Mas aí começou a feder queimado. Daí eu vi a fumaça saindo do alternador ali onde fica. Aí eu falei, mano, vamos trocar por garantia. Comprou um alternador, o Japa fez a correria com outro menino aqui. Trouxeram o alternador pra mim. Só que eu botei o alternador não carregou. O alternador tá com pau. Aí nós voltou meu alternador que tava funcionando. Mas eu quis trocar por prevenção. Voltei o velho e amanhã vai vir outro alternador pra nós. E isso, vou pro alternador por prevenção de não queimar. Mas o carro tá 100%, mano. Graças a Deus. Mas volta muito top, fachou, mano. Tá animal, não sei se o carro tá com grip bom. Eu não conseguia andar com ninguém. Toda vez que eu ia andar com alguém, não dava dupla. Eu tinha que andar sozinho ou com quem eu ia andar. Eu não tava confiante pra não ter perigo de bater. Enfim, eu dei 10 voltas sozinho. No final que eu consegui a volta com o menino ali que dava pra ter uma base, ele acabou pegando um bueiro lá e deu ruim. Mas é isso, carro só aguardar. Bora descansar, amanhã ele tá de volta em 3, 2, 1.